A gente falou sobre o sexo no avião aí. Quais são as outras fantasias mais comuns entre os casais, Paulinha? Olha, são várias, né? Mas vamos lá. A questão da dominação e da submissão é uma fantasia bastante frequente nos casais. Então, hoje, as boutiques eróticas, com todas as vendas, com as algemas, então, tudo isso é uma fantasia grande, tanto de homens quanto mulheres, ser dominado ou dominar, né? Então, essa é uma fantasia bem frequente. O uso dos apetrechos sexuais. Então, a fantasia, por exemplo, de todos os usos ali de apetrechos sexuais, ou, por exemplo, muitas mulheres falam da ideia muito legal do vibrador. Então, do vibrador, por exemplo, à distância. Então, da pessoa ou do homem poder controlar ali o desejo dessa mulher ali na relação, ou às vezes até em local público, por exemplo. Tá ali com o vibrador, ali o homem controlando com o controle remoto, o vibrador. Então, o uso de apetrechos sexuais é uma grande fantasia. E toda a parte romântica também entra como uma grande fantasia, tanto de mulheres quanto de homens, no sentido de ter um ambiente todo preparado, de Mas, ter Paulinha, uma isso coisa. do ambiente, tá? Uma coisa mais comum, mas essa história dos apetrechos, ainda rola muito preconceito, assim, de levantar esse assunto, tipo, oi amor, hoje trouxe esse vibrador aqui pra gente. É um assunto fácil entre os casais ou ainda é meio tipo, nossa, o que que tá acontecendo Não, aqui? O que fazer com isso? ainda tem bastante tabu, ainda tem bastante preconceito. Uma dica para isso, normalmente, é tentar trazer o assunto. Se você tá na dúvida se o parceiro ou se a parceira vai se incomodar com isso, ao invés de trazer de surpresa e a pessoa levar um choque, isso ser algo contra a relação, traz o assunto, tá vendo alguma coisa? Ah, passou aqui uma tela, olha, o que que você acha disso? E aí, conversando sobre o assunto, Mas irem como quem não junto. quer nada. Amor, traz um café. Quê? Vibrador? Ai, desculpa, achei que você estava falando de vibrador hoje. Ah, Leva do eu ouvi nada, né? errado, Oi? né?